Fala galera do YouTube, tá falando aqui é o Game Jogos e né, chega mais perto aqui do microfone. Eu tô usando a webcam, né, para fazer um vídeo, né, do Kids. Estou gravando pelo celular, mas pelo aplicativo de PC. Você já sabe qual é, eu acho. O jogo que eu vou estar jogando, né, é o Genio Kids. Vamos lá, né, pra ver quantos pontos eu faço. A bateria tá descarregando. Vamos lá, né, chegamos aos 97 inscritos. Claro que é o Brasil. Vamos lá, né? Começar. Bora ver. Terminei de baixar na estante esse jogo. Ah, filho, na Play Store, velho. Pô. Por que não entende? Saiu! Nossa, velho. Ah, filho. Saiu aqui. Tá bem legado aqui, velho. Clique no idêntico. Vai esse. Ah, já entendi, já entendi. Já entendi. Você tá vendo aqui em cima? Tá vendo aqui em cima, né? O ratinho ali? Então só tem que contar aqui que tá rodando. Pera aí, fica parado. 3, 5, 5 mais 1, 6. O número mais perto de 3. O número mais perto. O número mais próximo de pi. É. Caralho, não sei de pé. 4. Aprendi uma coisinha jogando esse jogo, viu? A resposta sempre fica nessa parte. Qual é a cor certa da logo? Não sei não que é logo, meu Deus do céu. Ah, tá, entendi. Clique no verdadeiro. Nossa, isso aqui é muito fácil. Então, puto. Tô vendo aqui pela tela do PC. Onde estava a primeira pergunta? A resposta da primeira pergunta. Foi a primeira pergunta. E aí que não tem nada. Nossa, memoriza. Azul, verde, azul, vermelho, vermelho, azul. Vamos lá, né? Já perdi um aqui. Vamos lá. Ah, consegui até aqui. Clique no azul. Aqui tem um bocadinho. Ah, tá, no quadradinho. Fica parado, filho. Mova sem tocar. Vou vir pelo PC aqui que é melhor. Que eu não erro. Olha. Que eu não erro. Então eu vou pro PC, viu, galera? Vamos descer aqui. Tá, tá. Consegui. Não bate, não bate, não bate, não bate. Consegui. Pelo meus cálculos aqui, né? O ponto é pequeno, está um. Eita. Pensa. Ah, tô vendo um negócio aqui embaixo. Não é pra tocar. Nesse aqui? Não é. Não tá acontecendo nem nada, velho. Ai, morri. Ah, concentre-se. Entendi, entendi já. Entendi. Consegui. Para onde aponta a seta? Cada pergunta é difícil, né? Cada pergunta da vida. Vai aqui mesmo embaixo. Acertei, velho. Deu da metade de 2, claro que é 2, só que aqui não tem 2. Mas. Não sabia. Cara, isso aqui é a bandeira de Gana. A pergunta anterior foi a 17. H17. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
B, C, D, F, G, H. Então, pegar. Ah, tá. Quadrado perfeito. Ah, claro que é esse, né? Pelo meu cálculo, né? O que vai encaixar nesse aqui vai ser esse. Cores. Nossa. Até agora eu não perdi nenhuma. Vamos lá, só tem uma vida. Eu acho que é. Tô botando esse aqui. Vai. Nossa, oxi, consegui. Bom, bastasse do quê? Ah, vai de fechado mesmo. Consegui. Eu acho que é todas ali. Vamos lá, né? Qual é o mais rápido? Qual que é o falcão? 4 menos 5 vezes 7. Espera aí. Ah, essa aqui eu vi um vídeo, né, falando, mas não é essa aqui, não é esfera, essa menor aqui. É essa daqui. Liberte o rato. Tá. Vou quebrar essa aí. Espera, não, desculpa. Não contei, meu Deus. Vai de olho fechado mesmo. Não é. Essa aqui. Acertei. Tô esperando a pergunta. Vamos lá. Ah, tá. Tem que mover. Fazer uma pergunta aqui da hora. Puxa, olha que bem, velho. Ah, que nem ser assim. Pera aí, deixa eu dar uma armadinha nele aqui pra ficar feio. Preciso nada. Ah, foi, olha. Tô brigando, galera. Essa fase aqui eu consegui passar aquela. Clique no botão a mais à direita. Será que é o botão do YouTube? Botão mais à direita. Eu aprendi com esse jogo aqui, né, que nós não devemos. Tô sem vida, fodeu. Mais à direita, então deve ser isso. Nossa, velho, consegui! Você tem 50% de chance de passar na primeira. De primeira nessa. Deixa eu tocar aqui na tela, né? Pra não perder a vida. Você tem 50% de chance de passar nessa. 50%. Então vai bem. Vai bem, velho. Ah, sim. Então, né, galera? A pergunta, né? Essa pergunta aqui não entendi ainda. Meu Deus do céu. Me ajuda. Você tem 50% de discos. É que eu apertei o B. Ferrou, né? Eu tô sem vida, ferrou. Vamos no ar, né? Qual questão estava sumindo? Deixa eu ver se eu lembro. Deixa eu ver se eu lembro. Eu acho que era essa aqui. Oh, acertei! Ah! Essa não foi a ideia minha. Trinta e quatro. Deixa eu ver aqui, né? A fileira, né? 34 mais 34, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Não entendi. Pera aí, deixa eu dar uma contada certinho aqui. Deixa eu dar uma contada aqui. É, né, galera? Tá difícil aqui, né? Eu errei. Tive que começar. Nossa, mostra bem.
Então, né, galera, sem querer, meu gravador tá dando uma bugada aqui, aí eu tive que. É, né? Só. Então vamos lá, né? Essa não foi minha ideia. Foi ideia de quem então, né? Isso aqui não sei o que eu fazer. Eu não sei. Minha barra aqui. Vou ter que tá acabando. 34. Ah, entendi. A fase que nós está aí é 34. Os números que estão aqui é 34. Deve ser o primeiro. Deve ser daqui, sim, ó. Se virar em casa. Não tá certo. Vamos lá, né? Meu Deus do céu. Nossa. Esse cheiro. Só tem só mais duas. Vamos lá, né? Não sei o que tá fazendo. Passando ele aqui. Mamãe. Será que vai fazer aqui? Deixa eu dar uma apagada aqui da minha barra rapidinho aqui. Pronto. Direto. Deixa eu ver aqui. É 34. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 29, 30, 31, 32, 34. Ah, achei. Ah! Nossa, sabia. Eu nem contei. 35. Eu nem contei, velho. Velho, nem contei. Deixa eu estar dando uma apagada aqui nessa porra aqui. Tá pronto. Eu nem contei, velho. Tá passando mal isso aqui. Vamos lá, né? Vai um 10. Nossa, acertei. Valeu aí. Quantas vezes a Argentina foi fiscal? Nossa! 36 vezes. Vamos lá, né? Levar. Eu nem vi isso aqui, velho. Vamos lá. Vamos lá, né? Que essa aí. Pera aí. Na última vez, né? Apareceu um negocinho ali. Tem que. Eu não sei nem o que eu vou ter que fazer, mas bora lá. Tá passando aqui. Então, né, galera? Vamos lá, né? Eu quero saber como eu vou passar aqui, né? Que tipo assim, deixa eu tentar passar pelo PC aqui. Consegui! Não, de comemorar. Vai passar pra cá, passar. Vou gravar essa linha aqui, né? Essa linha. Pera aí, deixa eu gravar essa linha. Não tem mais de nada. Tá. Então, né, galera? Vamos lá, né? De novo. Então, é empatado com você. Não. Agora vamos lá, né? Sei lá, vi. Peraí, que eu tento. Peraí, que eu tô pensando aqui, né? O que eu vou fazer? Eu vou tentar, né? Deixa eu ver aqui. Não deu certo. Vamos lá, né? Vocês vão junto comigo, né? Vamos junto comigo. É, cheguei aqui já. Puxa.
Oxi, aqui é a parte que mais per... Não, a parte que mais perde é ô, filho. Ah, vamos lá, né? É, galera, chegamos aqui, né? Vamos lá, né, galera? Tá difícil aqui o jogo, essa parte aqui. Leve a bola. Tu que leva até aquele negocinho verde. Qual é o negocinho verde? Esqueci o que eu ia fazer. É que tá aqui. Tô olhando pra tela do PC. Espero que não dê merda. Pronto, chegamos aqui. Vamos ver, né, o que vai ter que fazer. Se eu for pelo canto aqui. Ah, conseguimos! Consegui. Ah, tá aqui nesse copo. É, galera. Vamos ir de novo. Então, né, galera? Vamos lá de novo. Pra tentar passar essa fase aqui rapidinho. Só descer. Pronto. Vamos vir aqui pelo canto. Tá, conseguimos. Pronto. Ah, claro que tá aqui. Claro que tá aqui. É, né, galera? Vou encerrar pela aqui. Não vou querer mais jogar, não. Então, né? Deixa seu like, né? Eu não sei, né? Porque eu baixei essas duas porcarias aqui. Não sei porque eu baixei, meu Deus do céu. Não sei porque eu baixei essas duas porcarias aqui. Só. Deixa o link dela na descrição do vídeo. Olha que porcaria, velho. Eu só baixei porque eu falei assim, não, trazer para os meus inscritos. Deixa eu dar uma mostrada aqui a vocês. Essa porcaria aqui, ó. Game Kids. Você acha na Play Store, eu tô achando que aí que é melhor para vocês. Aqui, ó. Olha o tanto que tem nessa merda, velho. Olha o tanto que tem nessa merda. Não sei pra que cria um jogo desse. Cada pergunta doida. Achei a resposta para tudo. Vou estar baixando e eu vou estar vendo a resposta. Vou até baixar aqui, né? Quando terminar de baixar, eu volto aqui rapidinho. Viu? Terminar de baixar aqui. Deixa eu começar aqui. Tem alguma para ver se a resposta estava certa. Vamos lá. Já tá terminando aqui, né? Relax. Terminou aqui, né? Então, né, galera? Vou deixar um link desse aqui também, né? Que esse jogo é meio irritante, né? Ah, merda. Esse vídeo ficou bem grande porque esse jogo aqui é meio irritante. Meu Deus. Eu vou tentar passar essas fases tudo com esse gênio que isso resposta. Olha o tanto que tem nessa merda. Eu vou fazer um vídeo só dele tentando zerar outro dia. Vamos abrir aqui rapidinho só pra ver como ele é. Se aqui tem a resposta. Tô aumentando o microfone aqui. Eu não sei se tá bom. É melhor abaixar um pouquinho. Nunca... Ah, aqui as fases. Aqui são as respostas. A 1 foi... Oxi, não tem nada a ver. Vamos abrir a 34 aqui rapidinho, só pra ver como é que é. 34. 34. Gente, para, caralho. Vamos ver a 34 aqui. Não sabia que tinha esse aplicativo aqui. Fui ver agora, velho. 34. Kivitz. 34. Sabia. Eu sabia, porque 34 34. Vamos ver aqui rapidinho, galera. Então, né, galera, deixe seu like, eu não vou estar fazendo, vou estar deixando o link tudo aí, do gênero, dessas porra aí, vai ser bem difícil, né, você zerar. Estou gravando pela tela do celular. Estou gravando pela tela do celular, não sei se dá pra ver. Então, né, deixe seu like, vai estar tudo na descrição,
Nós chegamos 97 inscritos, obrigado. E deixa o like, compartilha o vídeo. Já falei desse like, cai de vida. Nossa, tô meio enferrujado já. É, então né, deixa o seu like, compartilha o vídeo. Espero que tenham gostado. Foi um vídeo bem longo, mesmo 20 minutos. Tchau, fui, valeu. Tô vendo o vídeo aqui no gameplay. E fui, tchau. Agora eu sou retardado mesmo, cara.